apartamento aqui, Ocean 4. Vou estar mostrando aqui. O quarto menor. Todos os quatro aqui tem vista para o mar. Todos aqui tem guarda-roupa. Ok, aqui é o guarda-roupa. Banheiros. Ok, esse é o segundo quarto. O banheiro dele. Ok. Esse aqui é a sala, enorme, muito bem tamanho, uma vista frontal do mar. Essa aqui é a praia particular. Essa aqui é a piscina. Ok, tem vista para a piscina. Uma vista completa daqui da praia de Sanyai. Essa aqui é uma das varandas. Essa aqui é uma cozinha separada da sala. Ok, cozinha com todos os equipamentos. Freezer, o freezer aqui. O freezer, ele é conjugado para que não apareça. E agora eu vou mostrar o Master Suite. Esse aqui é o lavabo. Ok, essa aqui é a área de serviço, de lavar, de passar. Aqui é o Master Suite, com vista frontal para a praia e uma varanda particular. Essa varanda tem acesso aí também lá para a área, ao living room, né? Isso aqui é um espaço que dá para fazer um escritóriozinho. Os dois apartamentos aqui, você tem uma sala, uma área para colocar as roupas do homem. E você tem aqui uma para colocar as roupas das mulheres, que é um espaço bem maior. E essa aqui, para terminar, esse aqui é o banheiro. Ok? Você pode tomar vista aqui. O vidro é espelhado, você pode tomar um banho de banheira olhando esse mar maravilhoso. E você tem um banheiro também aqui, privado, bastante grande banheiro e a área de banho. Apartamento super espaçoso, 2.800 square feet, que dá mais ou menos 270 metros quadrados. Tá bom? Um prazer e deixo vocês aqui. Tá aqui o grande Murilo.